Bom dia a todos. Estou aqui na portaria da energia solar, a empresa Rio Alto, que o nosso presidente Bolsonaro veio agora, 17, inaugurar a terceira unidade. E segundo a gente vem acompanhando pela imprensa, vai ter mais 9 unidades para fazer 12. Vai ter um investimento aqui nesses 5 anos, a 10, de 7 milhões de reais. Romanos capítulo 6, versículo 8. Ora, se já morremos com Cristo, cremos que também com Ele viveremos. É uma boa promessa para todos nós. Para quem quiser ajudar o canal de Firmino, tá aí a conta aí, tá bom, pessoal? Eu agradeço demais a vocês que têm ajudado meu canal. Continuar ajudando. Seja membro também do canal de Firmino Inscrições. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Coremas, Gil. Coremas. Na década de 40 e 50, não estava construindo Coremas, mas d'água. Que marinho. Coremas foi inaugurado em 42, mas d'água em 57. Que é o sistema, sangrio do sistema. A barra de mandado. Era Taipu do Brasil na época. A primeira hidrelétrica, depois de Demir Gouveia, lá em Paulo Afonso, foi Curema, a turbina de Curema. E a gente tem um livro sobre água, essência da vida, tem vários livros, 4 livros, tudo questão ambiental. E essa termo solar, em 2009, governo Maranhão, me lembro, Júlio Grenato, Martinho Grenato, foram a São Paulo, foram para lá da Redenção, em João Pessoa, o governador era José Maranhão. E a gente foi recebido lá no palácio, começou, era um termo solar, esse projeto aqui, desde 2009 que tem esse projeto. Eu acompanhava na Sinep, na Sudema, para a liberação desse projeto, desde 2009. Então tá aqui, ó, já funcionando 3 unidades, já produzindo energia para o sistema Chess. Quando terminar as 12 estações, aqui, termo solar de Curema, a solar, vai abastecer o estado da Paraíba em 30%, vai suprir o estado da Paraíba, todo consumo, de João Pessoa, Cajazeiras, de Catolé, Conceição, toda a produção de energia vai ser 30% aqui no estado da Paraíba, vai ser produzida aqui, a energia solar de Coremas. Então, eu quero agradecer ao meu amigo aí Pedro Severino, que me concedeu esse vídeo, também que Deus abençoe ele. E quero pedir a todos vocês que estão vendo esse vídeo, visitar o canal dele. Vou deixar o link na descrição do vídeo e também vou deixar no primeiro comentário fixado no topo, tá bom? Pessoal, vão lá visitar o canal dele, de Pedro Severino, tá bom? Ajudar ele. Ele está com 80 e poucos inscritos, parece. E ajude ele, pessoal, esse paraibano aí, a falar das coisas da Paraíba, do nosso Nordeste. Pessoal, muito obrigado. Acredito que vocês vão lá visitar o canal dele. Eu tenho certeza. Muito obrigado, que Deus abençoe e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!